Kingdom Hearts já deixou de ser o fatídico jogo que mescla Disney com Final Fantasy há muito tempo. Com uma história rica e muitas vezes confusa, a trama de Kingdom Hearts está próxima a chegar a um fim, mas continua com muitas pontas soltas. A Square Enix espera tapar esses buracos da história com a coletânea HD 2.8, que conta com um game remasterizado, um filme com as origens da franquia e, ainda por cima, um outro jogo completamente novo. Esse pacote traz as últimas experiências necessárias antes de Kingdom Hearts 3. Claro, ter a chance de jogar uma remasterização de um título exclusivo do 3DS é bacana, e o longa-metragem também não é má ideia. Mas o que todo mundo estava esperando mesmo era o jogo inédito, Kingdom Hearts Birth by Sleep 0.2, a Fragmentary Passage. Ele é a cereja do bolo, e o que mais empolga na coletânea. A história se passa logo após o final dos acontecimentos de Birth by Sleep, em paralelo ao enredo de Kingdom Hearts 1, mostrando Aqua, uma das protagonistas, presa no mundo da escuridão e separada de seus amigos. O fim do jogo fecha as pontas que precisavam ser fechadas de uma ótima maneira e deixa mistérios para o próximo game. O mais intrigante e interessante desse jogo, que funciona como um elo aos demais, é que a história tem um tom bem diferente do que a gente está habituado. Dessa vez, o clima é muito mais sombrio, melancólico e sério, sem os alívios cômicos de Pateta, Donald e outros personagens da Disney. Birth by Sleep 0.2 tem uma identidade própria e é um dos pontos positivos mais fortes aqui. O gameplay é outro que recebeu um grande update. O combate é, ao mesmo tempo, igual e diferente de tudo que a gente viu na franquia. Há combinações dos sistemas de magias de Kingdom Hearts 2 com o de estilos de comandos de Birth by Sleep, aqueles que transformavam o personagem, sabe? A jogabilidade ficou muito mais rápida, precisa e cheia de recursos. E olha, se é isso que a gente vai ter em Kingdom Hearts 3, tem coisa muito, muito boa vindo por aí. Outro aspecto que se destaca muito durante a campanha é o visual, que tá simplesmente maravilhoso. Sério, parece uma pintura viva. Teve aí um receio quando disseram que eles iam usar a Unreal Engine 4 para desenvolver o game. O pessoal pensou que a identidade visual poderia ser perdida, mas pode acreditar que cada pedaço do título é brilhantemente bem construído, rodando em 60 quadros por segundo. De uma forma geral, Birth by Sleep 0.2, a novidade da coletânea, é quase perfeito. Tudo se encaixa muito bem, o sistema de batalhas é excelente, a história é incrível, os cenários são soberbos e o level design magnífico. Mas é claro que a gente tem aí alguns pontos negativos. O principal deles, a duração da campanha. O game tem apenas de 5 a 6 horas no máximo. A gente tem extras para colecionar, como peças de roupas para Aqua, mas isso não compensa o tamanho do game. A câmera, outro ponto negativo recorrente da série, também dá as caras, com ângulos ruins e objetos atrapalhando o combate. Mas isso não é tão frequente quanto antigamente, que é um ponto positivo. Além disso, apesar de rodar em até 60 FPS, a queda é constante e são poucos os momentos que essa velocidade segue cravada. Quanto aos demais títulos do pacote, o remaster de Dream Drop Distance é o mais interessante e um dos melhores da franquia. Apesar de ser considerado um spin-off, a história é uma sequência direta aos acontecimentos de Kingdom Hearts 2, ou seja, é uma das mais importantes antes do terceiro título e também uma das mais bem feitas. O combate do game também sempre foi elogiado pelos fãs, tudo por conta do Flow Motion, uma habilidade que deixa a movimentação muito mais rápida e usa o cenário como ferramenta para o ataque. Dream Drop Distance é um jogo muito bom, mas isso a gente já sabia. Mas e o remaster? Pode ficar tranquilo porque ele também tá bem legal. Tecnicamente falando, a tradução às telas maiores foi muito bem feita, os gráficos são bonitos, mesmo que tenham algumas texturas com resolução abaixo do esperado. E tudo roda a lisos e lindíssimos 60 quadros por segundo sem queda alguma. O único problema aqui foram os comandos touchscreen do 3DS que não foram bem adaptados. Por fim, a gente tem nesse pacote todo o filme que reconta as origens da franquia, algo que pouquíssima gente sabe. Basicamente, esses eventos são contados em um jogo mobile que pouca gente jogou e que ainda por cima não está disponível no Brasil. Mesmo que você já tenha feito todas as missões de Kingdom Hearts X Unchained, o filme, chamado de Backcover X, conta o enredo de forma muito mais completa e agradável, mas também é meio curto. So, did you look through the book? Yes, but I'm still analyzing it. Wow, no quick skim for you, huh? I just prefer to be thorough. A coletânea Kingdom Hearts 2.8 HD é muito boa, de verdade, mas, em termos de custo-benefício, é a mais fraca até o momento, porque os games são bem menores que os anteriores. Se você é fã da franquia, é claro que essa é uma compra mais que obrigatória, porque além de ter uma qualidade muito alta, também liga todas as pontas antes de Kingdom Hearts 3. Que eu tenho certeza que, sendo fã antigo ou não, você provavelmente está bem ansioso. Essa foi a análise do nosso redator Vinícius Munhoz da coletânea de Kingdom Hearts. Você é fã da franquia? Qual que é o seu favorito? Conta pra gente aqui nos comentários que o Vini vai trocar uma ideia com vocês sobre Kingdom Hearts.
Se você curtiu a nossa análise, deixa seu like. E se quiser ficar sempre por dentro do mundo dos games, inscreva-se aqui no Tecmundo, porque a gente sobe aqui no YouTube vídeos legais como esses todos os dias para você curtir. Obrigado pela companhia e até a próxima.